pessoal, servindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vai ser um vídeo de animação no Chicken Gun. Então bora lá pro vídeo. Oi, oi, mano, que dia bonito. Mano, olha esse sol, velho, esse dia tá muito bonito. Hã? Que é aquilo lá? Hã? Oxi, parece um portal. Oxi, que bicho é esse? Eu tô com medo do bicho, Em algum lugar do mapa fortes. Ai, ai, mano, que dia bonito, velho. Esse dia tá muito bonito. Hã? Que é aquilo? Ai, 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 minha cabeça. Ai, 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 ai. Eu não vou deixar barato. Toma essa, raio zombi. Toma! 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 Toma pra se aprender! Ô, helicóptero, me ajuda aqui! Ai, me ajuda aqui! Ei, volta aqui! Preciso achar uma forma de derrotar esses raios zumbis. Eles estão dominando o Chicken Gun. Eu estou indo, laranjinha! Laranjinha, os raios zumbis vão dominar o Chicken Gun! Isso mesmo que você ouviu, eles estão dominando o jogo! Jogo, jogo! Ai! Eita, e agora? Aê, boa, laranjinha! Vamos sair daqui! O raio zumbi fugiu por ali! Aonde? Ali. Apá! Três horas depois. Por que você caiu? Estou cansado. Ah, tá. Ah!
Toma! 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 Ai! Ai, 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 ai. Últimas palavras. Vamos fugir. Acho que achei um lugar seguro para descansar. Lugar seguro? Ali tem uma bomba. Marco. Que laranjinha? Precisamos achar uma cura do raio zombie, porque, mano, eles são quase imortais. Ficar lutando com eles não vai adiantar nada. Entendeu? Você está certo, mas com quem podemos achar uma cura? Não sei. Talvez existir um Marco médico no multiverso Marco. Pior que é verdade, pode realmente existir um Marco médico em algum lugar do multiverso, porque o multiverso é quase infinito, infinito. Infinito, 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 infinito. Sim. Agora vou dormir. Tchau. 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 18 horas depois, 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 depois. Acorda, Marco! Ai, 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 ai. Que foi? Acorda, mano, você dorme demais. Oxi. Oxi. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. São dois. Ai, socorro, Marco. Toma. Bem, laranjinha. Estou um pouco machucado, mas ainda posso lutar. Vou te levar para um lugar seguro. Ok. Quarenta minutos depois, depois, depois. Em algum lugar do mapa Halsey Hall. Laranjinha, preciso ver se aqui está seguro. Fica aí, ok, laranjinha? Ok, Marco. Vou ir lá ver se tá seguro. Já volto. O que eu posso fazer agora? Esses zumbis são raios, viu? Ai, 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 ai.
tenho notícias boas, Laranjinha, que é 1200% seguro. Eba! Mas espera aí, 1200%? Que é isso? Não sei também. Bem, estou cansado. Vou descansar um pouco, ok, Marco? Ok, Laranjinhas, eu também estou meio cansado. Mano, como esse cara dorme em 4 segundos? Mas ok, então, não vou acordar ele. 2 horas. Depois. Opa, Marco! Opa, Laranjinha. Eu estou bem melhor e dormi muito bem. Que bom, Laranjinha. Eu também estou muito melhor, porém não consegui dormir porque estava vendo se não aparecia nenhum zumbi ou raio. Ah, tá, mas esse lugar não era 1200% seguro? Se quiser dormir, pode dormir. Ok, Laranjinha, vou dormir um pouco. Ok. 50 minutos depois. Que demora do Marco. Opa, Marco, recuperou as energias. Sim. Que é aquilo, Laranjinha? Laranjinha, o que é aquilo? Vamos fugir! Cadê o 1200% seguro? Isso tá 1200% perigoso! Será que existe um lugar 1300% seguro, ou 1500%, ou 1700%, ou 2000%? Talvez. Continua. Essa foi a animação do Chicken Gun, gente. Se você gostou da animação, deixa o like no vídeo, inscreve no canal e comenta pra parte 2. Like!